Primeiro, venho no Guru SP desde 2008, então eu queria uma salva de palmas para o Guru e para a Vindi agora, por favor. Eu vou fazer uma lightning sobre Rust, vai ser meio intensa, mas eu vou fazer várias perguntas e não tenho prêmio para ninguém, mas vamos tentar aprender um pouco sobre Rust. Por sinal, resolve alguns problemas de concorrência que foram falados na talk anterior. É, antes que eu esqueça, sou rubista de coração, mas comecei a usar Rust recentemente. É a mesma paixão que eu tinha lá no começo do, do Ruby, estou sentindo em Rust agora. Então vai ser meio enviesado a minha, minha talk. É, tá, essa aqui eu preciso confessar... não, não vou confessar nada. Sou Fabiano Bezelga, é, previamente confundei a Magnets que é uma empresa de investimentos e acho que tem vaga lá, a Luisa trabalha lá, que é da organização do evento. E atualmente eu estou morando na Alemanha, o pessoal gosta de tomar cerveja e café da manhã, é, de vez em quando eu tomo, mais ou menos. Eu estou trabalhando na, na Kaya Health, que é uma empresa alemã, que está ajudando a democratizar a healthcare. Funcionando de um jeito, tem um celular que olha você fazendo os exercícios e te dá feedback em tempo real. E saiu um estudo recentemente que o mesmo feedback que esse, o aplicativo está dando é o mesmo que um personal trainer de verdade faria. Então tem bastante machine learning por trás disso. E lá na Caia eu estou desenvolvendo uma plataforma interna, eu estou construindo uma command line em Rust, eu back-end Ruby e eu faço os shenanigans com Terraform e Kubernetes para criar ambientes sob demanda. E era para cantar essa música. Vocês conhecem essa música aqui, né? <laughs> mas não vou cantar não. Tô com vergonha. Uh, o Rust uh, tem o Rust Foundation por trás e várias empresas grandes uh, patrocinando o desenvolvimento. E ele foi a linguagem favorita por, por vários anos seguidos no Stack Overflow. E alguns motivos. Não vou passar por todos, mas tem relação memory safe, data race free, que linka um pouco com o toque anterior, e várias outras coisas. Porém, é, a maioria das pessoas estão usando para aprender, como uma linguagem que desafia o aprendizado. É, não tem tanta gente usando assim. Por sinal, alguém usou Rusting? Olha lá, tem uns duas, três pessoas. um assim. <laughs> É, eu vou contar um pouquinho sobre memory management em Rust, que essa é uma das coisas que faz a pessoa começa a aprender e desiste, porque é uma coisa que só tem no Rust, é, pelo menos do que eu sei. É, como, quais são os tipos de gestão de memória existentes? Tem o jeito C, C, que você manualmente aloca e desaloca a memória. Isso gera alguns erros, como segmentation fault ou double free, quando você tenta. Liberar duas vezes a memória. Várias linguagens adotam o garbage collector, como Ruby, Python, etc. É, a linguagem garante que vai limpar para você a memória, então você não precisa se preocupar com isso. E tem o jeito Rust, que é com ownership borrowing, que eu vou tentar explicar aqui e vamos ver o que acontece. Então, o Rust traz para o design da linguagem, em tempo de compilação, como que vai ser lidado com a memória, como isso funciona. Tem três regras de ownership. Então, cada valor no Rust tem que ser é, uma variável que é dona. Foi mal que escrevi em inglês e português ao mesmo tempo. É, cada valor no Rust tem que ter um dono, que é uma variável. E quando essa variável sai do escopo, quando esse owner sai do escopo, o valor vai ser desalocado automaticamente. E só pode ter um owner. É, só pode ter um owner, não pode ter mais de um owner. Beleza, como que isso funciona? Vamos começar bem simples aqui Então cada valor no Rust tem que, ser, tem que ter um dono que é uma variável Então aqui a gente tá, tem a variável name Que aponta para a string guru E eu printo essa string na tela Quem que é o owner dessa string? Name, simples Beleza Quando o owner sair do escopo Essa variável vai ser automaticamente desalocada Então a gente está ali na função main, assim que acabar a função main, sai o escopo, essa variável vai desaparecer da memória. O que acontece por trás é que o Rust está fazendo isso aqui para a gente. Se quiser fazer, pode fazer, mas ninguém faz. Porém, é isso que está acontecendo, ele está tirando da memória automaticamente porque a variável name saiu do escopo. Beleza? Então, a terceira regra é que só pode ter um owner a cada momento. Então o que a gente está tentando fazer aqui? Tem lá o nosso name, tem o um novo owner que eu faço ele apontar para o name. Não funciona porque a gente só pode ter um owner. A gente não pode ter duas variáveis apontando para o mesmo endereço de memória. Por quê? O compilador do Rust vai falar para a gente que o valor foi movido aqui e eu não posso printar mais o name porque ele não existe mais. Ele foi movido para esse novo owner aqui. É, na verdade, essa parte aqui é válida, o que você não pode fazer é printar depois name, porque ela foi movida. Beleza? Então, por que, que isso acontece? Para evitar que tenha o um double free. Então, é, imagina que o Rust deixasse a gente fazer isso, e aí na hora de limpar as duas variáveis, a segunda não vai estar mais em memória. Como que funciona a chamada de outras funções e o que que isso interfere na, no gerenciamento de memória? Então a gente tem de novo aqui o nosso string guru, a gente chama uma função greetings, que está aqui embaixo, recebe uma string s e printa na tela. Quem que é o owner, quem que é o owner da, dessa string aqui no final disso tudo? S, exato. Como a gente está chamando a função desse jeito aqui, essa, essa variável vai ser movida para dentro de greetings, e esse aqui é o novo owner. E assim que essa função acabar, vai sair do escopo, ela não existe mais. É isso. Em Ruby a gente não pensa nisso, só passa a variável e beleza. Qual que é o erro que está acontecendo aqui? Alguém consegue? Exato. Como a gente moveu? Na função main ele não tem mais ele não é mais owner de nada então ele não consegue acessar mais o name beleza então vai dar um, opa então vai dar um erro o compilador ele te xinga bastante mas ele fala bonitinho o lugar que está dando erro então ele falou que o valor moveu ali e a gente não consegue mais usar para printar na tela ok então como que faz para passar uma variável para uma função e ainda continuar usando ela na na main então tem o conceito de borrowing, que nada mais é você passa uma referência é, em vez de passar o ownership totalmente. Então isso funciona usando esse e-comercial aqui. E a gente tem que declarar na função também que a gente espera uma referência. É, e essa referência, por sinal, ela é read-only, você só consegue fazer a leitura dela. Então é dessa forma que você consegue printar de novo aqui, mesmo tendo passado para a função... Que é só uma referência e você consegue passar várias vezes e ainda usar porque é só leitura. Então não tem problema, pode usar à vontade. E cada em Rust cada variável é imutável por padrão. Então se a gente tentar é, fazer uma mutação na variável, adicionar o sp no final, não funciona porque ela é imutável. Como que a gente faz para virar mutável? A gente coloca a palavra keyword mut e aí a gente sabe que essa variável é mutável. Por default, sim. Você tem que explicitamente falar. Obrigado. <laughs> Obrigado. É, tem uma outra parte que eu queria colocar, mas era Lightning. Mas assim, na hora que você passa uma variável mutável por, por, por parâmetros para uma função, você tem que colocar também na assinatura da variável. Então, aqui, se, se você quiser receber como mutável, explicitamente você tem que falar. Então, você sabe que essa, essa função vai mutar essa variável. Então, fica bem explícito esse tipo de coisa. É. A declaração de função ajuda a gente a entender a interface. Então vamos falar um pouco sobre Ruby on Rails. No Rails, a gente dá um user.find42. Qual é o retorno dessa função? Hmm? Depende. O Active Record, isso. Então ele pode retornar ou uma instância do, do Active Record ou o que? Se um se erro, seção. uma exceção. Qual é a exceção? Record, active Record Not Found, exatamente. Como vocês sabem isso? <laughs> então a gente vai lá na... Vamos aqui na documentação do Rails, está ali escrito. Então se, a gente pode passar inclusive uma lista de, de desse, se a gente quiser. Se ele não achar, ele vai retornar um Record Not Found. Beleza. E agora e o Find By? O que ele retorna e qual que é o erro que ele pode dar? User ou nulo, como vocês sabem disso? Documentação ou... Exato, tentativa e erro. <laughs> então lá na documentação, tá lá. Se não achar, ele vai responder nil. Dois compartimentos diferentes, todo mundo que usa Rails sabe, mas está lá na doc. Vamos ver como seria em Rust. Sem tentar comparar, mas só para sentir o drama. No, no Rust, a gente tem uma função findUser. A gente fala que ela recebe um id, que vai ser um... 32, que é um número de 32 bits, no máximo. E a gente coloca aqui word option, falando que essa função pode responder ou que tem um user, ou que não tem o um user. Isso é representado no Rust por essas duas, dessas duas formas aqui, o sum e o none. Então, só olhando aqui, eu já sei a interface, eu sei o que pode responder. E a forma que eu consumo ela é desse jeito aqui. Então, a gente faz um pattern matching, é, olhando se respondeu algum usuário, se sim, a gente consegue usar esse usuário aqui. E aqui a gente tem certeza absoluta, não, não, tem, não é 99%, é 110% que esse usuário vai estar tá aqui e não vai dar no method, como é que é o erro do Ruby? Undefined method, alguma coisa. A gente tem 100% de certeza. E se não tiver nada, ele vai cair ali. Se ele quiser fazer alguma coisa, beleza. Então, essa é uma das coisas que eu achei interessante usando o Rust. É, outra coisa, a última coisa que eu queria mostrar é como fazer um parse de um JSON. Então imagina que a gente vai fazer um request para uma API e a gente tem que parcial o resultado. E essa API é a API do GitHub para pegar um usuário. Então a gente tem, bate um get ali no barra user, ele vai responder um monte de dado. E a gente está interessado só nos dois primeiros, o login e o name. Tem uma lib... Na comunidade Rust, que chama serde_json que eu usei e eu achei muito legal, que é o seguinte: você define no seu código a estrutura usuário, e eu só estou interessado nesses dois atributos, então eu já falo, vai ser login name e é uma string. E esse derive aqui está fazendo umas mágicas de macro, mas ele está falando para a gente deserializar esse JSON. E aí, como que a gente usa isso? Uh, a gente bota o request e quando a gente faz pega a resposta do request.json, ele magicamente transforma naquela struct user que a gente definiu e a gente consegue acessar dessa forma aqui. Então, aqui é uh, aquele user e a gente consegue acessar os atributos como se fossem atributos uh, getters, vamos dizer assim. Isso por que, que eu acho isso legal? Porque fica documentado no seu código, é, parte do seu código, o que, que vem da API, e ele fica tipado, então você sabe que vem isso ou isso. Como que a gente faria se, se pudesse vir um campo nulo aqui? A gente usaria um option, da mesma forma que eu fiz aquele find user. Então a gente sabe que pode vir nulo da API, e a gente trata isso. Rust force tratar tudo, você não consegue fugir. Consegue, mas não fuja. <laughs> Uh, então é isso. Eu tenho um novo canal no YouTube que chama Holy Crab. E esse aqui é o. Eu criei um bit.ly, Holy-Crab. Tem dois vídeos, dez inscritos, e eu vou continuar postando uh, semanalmente. E eu tenho vaga na Caia também, mas para falar comigo sobre a vaga, eu tenho que dar like subscribe, e subscribe, É isso. Obrigado. <laughs> Valeu. Alguma pergunta? Isso, sempre. Você não consegue fugir. Assim, você consegue dar um unwrap, mas esse unwrap, você está falando que vai explodir o código se você se não vier o que você quer. Meio que você fala, eu acredito que vai vir. Só que a boa prática é você fazer aquele match e tratar os dois casos, entendeu? papá, uhum. é, eu deixei desse jeito por didática, mas é um pouco mais complicado. Tem dois tipos de string, tem a string que vai para para heap na memória e tem a string que fica na stack que é a estática. Qual a diferença? A, a estática ela não é mutável, ela não vai mudar em tamanho. Essa que eu usei para mostrar essas coisas de ownership tem que ser a string maior que ela é mutável e aí tem todas essas coisas de gerenciamento de memória que eu falei. Se você vai criar uma string que você não vai mudar, você pode colocar direto e não precisa do toString. Isso, exato. Aí fica compilado no binário, chumbado, você nunca vai mudar enquanto estiver rodando o código. Hum. Boa. Valeu, galera. Deu. Ah, não, vai. Mais fácil de escrever o programa ou não? E por que que você escolheu o Rust para o CLI? Você poderia ter usado o Go, por exemplo, que é boa para CLI? Sim, boa pergunta. Eu vejo muitas vezes isso daí, o pessoal faz às vezes numa época era Ruby e tal, e aí Ruby talvez não seja tão bom para o um seminário para a CLI e o pessoal acaba indo para Go. Sim. Então, por que o Rust foi legal visitar, Tem alguma coisa assim que você viu? Ou... Boa, é, pergunta. boa pergunta. É, sobre mutável ou não, é, depende do seu caso de uso. Então, se você precisar multar, beleza. Se não precisar, você usa outro jeito que vai ser muito mais efetivo. É, sobre Golang ou Rust, sim, teve essa discussão. Uma galera queria que eu fizesse em Go. E eu não sei, eu acompanho Rust desde a época do Steve Klabnik que era da comunidade Ruby. Foi um desafio maior. Acho que eu caio naquela categoria robis, é, Robista lá. Robista. É, Isso, é, eu estou usando faz três meses. No começo é bem sofrido de pegar algumas coisas, principalmente gerenciamento de memória. Mas depois que passa de um certo ponto, eu estou longe de saber tudo de Rust, eu sei 10%, é, mas estou curtindo muito. E o negócio de Data Race Free ele garante tempo de compilação que você não vai ter problema de concorrência, esses Data Race Conditions. E aí eu não sei exatamente como ele faz isso, mas estou aprendendo. <laughs> Boa. Valeu. Última pergunta. Última pergunta. Vai. Como que é a de teste dentro do Dá para fazer teste, é, só que tem, tem uma coisa que, como o compilador ele garante muita coisa, não é tão forte quanto no Ruby. Porque no Ruby você não tem compilador, vai ser tudo runtime. Então, se você não testar, você vai ter muitas surpresas. No Rust, ele te força a fazer. Várias coisas. Só que eu gosto de escrever teste que eu venho de Ruby, eu escrevo. Só que na comunidade não é tão forte quanto no Ruby. Beleza, valeu.